Fala, rapaziada, Nedinho Baleia aqui na área. Eu quero dar um recadinho pra vocês, compadre. O bagulho é o seguinte: One Futebol, o melhor aplicativo pra você seguir tudo sobre futebol. A Copa do Mundo vem aí, ó. Vem todas as notícias da seleção brasileira e de todas as seleções do mundo, compadre. Aí você quer ver os vídeos? Você aperta aqui, ó, vídeos. E da seleção Arábia, da seleção da Alemanha, todos os vídeos, compadre, de todos os campeonatos do mundo inteiro, não só da Copa do Mundo. Se você apertar aqui, ó, transferências, irmão, aparece transferências do seu time e também dos outros times. É só configurar aqui, compadre. Você fica sabendo de tudo. Aí você quer ver a tabela dos jogos? Aqui, ó, jogos de campeonato brasileiro, campeonato turco, campeonato alemão, inclusive também da Copa do Mundo. A One Futebol tá querendo fazer a melhor cobertura da Copa do Mundo em aplicativos. Então vem e baixa pra você conseguir seguir tudo isso, compadre. Se você apertar aqui, ó, no seguindo, você consegue configurar, ó, seleção brasileira, se eu no caso querer seguir pra seleção brasileira, e um time, que no meu caso é o meu Mengão, né, compadre? E você segue tudo desse time, recebendo notificações na palma da sua mão, compadre. Então é isso, One Futebol, aplicativo totalmente gratuito. Vem aqui, baixa, o link tá aqui na descrição, ó. Vem, clique e baixa pra você seguir comigo, compadre. Vambora? Demorou, tamo junto, hein? Versão brasileira, Herbert Ishii. Ai, caralho. Aí, na moral, Negresco, tirou, viado. Primeiro combo, guardando o milhozinho do assalto de pipoqueiro. E guardando a televisãozinha, né, que tu pegou lá do saudoso Squash. É isso aí. Valeu, Pratão. Não dá pro reto, não, mano. Uma saudade dele, mano. No geral tá, mano. Que Deus o tenha. Ih, cara, de ser babaca, de ser burro, cara. Ele era desse mundo, não tinha Deus com ele, não. E daí que ele não é desse mundo? Deus é um só pra todos os mundos, né? E vai o Deus de vários lugares de Deus. Caraca, tá falando blasfêmia. Não tô falando blasfêmia, não, cara. É assim, você não tá falando, cara. Ô, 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 cara. Você tá falando que é Deus aí, cara. Deus é Deus, pô. Vamos parar, vamos parar. Começou, cara. Tá de na moral, maluco. Pô, vocês são foda, cara. Entra ano, sai ano, entra Copa, sai Copa. Porra, vocês ficam discutindo, galera. Porra, vamos concentrar a Copa do Mundo, viado. Ué, é mesmo, tão sarrando aqui, comendo pipoca, vendo TV. É verdade mesmo, mas vamos ver o jogo, porque a Bélgica vai culachar hoje, compadre. Bélgica, porra! Bélgica? Bélgica, porra. Que porra é essa? Nunca ouvi falar de Bélgica? Eu não. Mas ouvi falar agora, porque as artes tá sinistro, tá jogando muito. Caralho, aquele time do Abóbora. Abóbora? É, aquele do Careca. Holanda, pô. Tá falando da Holanda, pô. Da Holanda, porra. Não vai ganhar mesmo da Bélgica. Não, não tem nem como ganhar da Bélgica. O cara nem foi pra Copa, porra. Que isso? Cara, Gabriel, a Holanda não foi? Não foi pra Copa. A Holanda é mais melhor que a Bélgica, porra. A Bélgica nunca foi campeã no bagulho. Não, a Holanda também nunca foi campeã, não, parceiro. Como é que é? A Holanda nunca foi campeã. A Holanda campeã. Nunca foi campeã? Não, quase não foi campeã. Não. Se você acha que o Robin joga pra caramba, tem que ver em 74, na época lá com o Johan Cruyff. Quase que ela foi campeã, maluco. A Laranja Mecânica. Aí sim, aquilo que era time. Laranja Mecânica? É. Caralho, os caras roubaram o bagulho com o carro que era laranja. Não é isso, porra. A Laranja Mecânica era a tática da época, compadre. Revolucionou o futebol, Johan Cruyff lá. Porra, quase que ganharam no final, perdendo de 2-1, mano. Não sei nem como aquilo aconteceu, de maior mistério lá. Mas o bagulho era pico, os caras jogavam muito, hein. Legal. Ô, Nadinho, como é que tu sabe dessa porra toda? Como é que tu sabe dessa porra? Não, nada não, patrão, nada não. Vamos ver o jogo, vamos ver o jogo. Jogo, Copa do Mundo! Nada não. Fala pra galera aqui, meu compadre, na moral mesmo. Vai ficar guardando o segredinho agora, vai passar mal, hein? Explana. Porra, tira o birra e deixa o ar sair, viado. Bora? É mesmo. É, chefe. Tá bom, é. É que eu era jogador de futebol. Só se fosse no papel da bola. Porra, para de palhaçada, não era isso não, cara. Eu era jogador de futebol, eu era meia, porra. Meia tonelada, né? Tu tá pedindo, cara. Porra, cara, você não sabe levar a sério. Eu era jogador mesmo, cara. Tudo bem que eu não tinha esse tamanho. Realmente, eu não tinha esse tamanho, eu era mais magro. Mas, pô, geral já tava já em processo de me emagrecer, porra. Era mais magro. Pesava só 130. Ih, bolou. Papai bola. De bola aí, pô. Eu fico puto com esse bagulho, mano. Porra, a minha barriga não tá parando a minha perna, não, cara. Não posso ser futebol de futebol porque eu sou gordo. Porra, pera aí, ô Nadinho. Na moral mesmo, vamos respeitar teu momento então. Respeito menor. Fala tua história aí então pra galera aí, meu parceiro. Qual foi? É, que tem que deu errado, né? Porque, na verdade, joguei futebol no, na favela do Chapa. Morro do Chapa, vocês conhecem? Já ouviram falar? Não? Já. Época boa. Você já ouviu? Já. Época boa mesmo. Ele era muito maneiro. Lá eu jogava no Flamengo do Chapa. Nós saímos ganhando todas as partidas, todas, e fomos classificados pra Taça da Favela. Eu fui líder de gol e assistência naquela época, porra, naquele ano. Foi foda demais, foi muito maneiro, galera. Mas aí, chegamos na final, eu comecei a passar muito mal. E teve um pênalti pra resolver o jogo. Eu fui lá, bati o pênalti e isolei a bola. Tipo o Roberto Baggio, 94 mesmo.
Aí a comunidade toda começou a pegar no meu pé, todo mundo falou que foi culpa minha, me expulsaram de lá, eu saí com a roupa do corpo, viado. Nunca mais quis saber de futebol depois daquele dia. Mó merda. E essa camisa aqui, ó, foi o Leandro que me deu mesmo, o Leandro do Flamengo, lateral do Flamengo, ele falava que eu jogava muito. Caralho. Foi maneiro, mas... Você ia conseguir acreditar nessa história aí? Eu não acreditei em porra nenhuma que tu falou aí não, parceiro, não tô conseguindo acreditar nisso. Por que você não pode acreditar nisso? Só porque eu sou gordo e não posso jogar bola? É. Ah, valeu, minha barriga não atrapalha minha perna de chutar bola não, otário. Também tu conseguia correr, né? Não. Bora, essa merda aqui. Eu compensava dando passe, seu otário. Ih, garadinha, tá achando que é um cabrão com 7 anos. Eu tô falando que eu tocava a bola, otário, eu tocava a bola. Aí, na moral, Nandinho, só vou acreditar nesse bagulho se a gente bater um golzinho agora. Ah, aí, mandou. Vamos bater um golzinho, então. Vamos ver ali na rua, Nandinho, na rua do Rio. Deixa eu ver, cara. Ô, Nandinho, na moral, a ideia do Digidinho foi boa e tu vai bater um golzinho com a gente mesmo. Bora. É mesmo. Só não pode ficar no gol, né? Aí, ô, Nandinho. Tu vai, porque senão eu não vou acreditar nessa tua história aí de fuleira aí, tá ligado? Nem eu. Partiu? Partiu! Tá bom, partiu. Vamos ver se vai dar essa bola jogar. Vamos lá! Vamos ver se vai jogar. É, você tá me dando a frente? Ah, o meu vim, isso é mentira. O meu vim. Foi até o culpado. Bagulho agora é Pikachu Play. Bagulho é isso mesmo, rapá. Papo reto, chefão. Bagulho é isso mesmo, cara. Continua. Fala galera, tô aqui rapidinho pra dar um recado pra vocês, ó, vocês estão ligados que semana passada não teve vídeo do canal Wish, né? Isso porque a gente tá fazendo muita coisa, galera, se é mês de Copa, enfim, a gente tá fazendo vários trabalhos aqui fora o Wish, então é o seguinte, ó, esse mês de julho a gente vai gravar um vídeo por semana, aliás, vai ao ar um vídeo por semana, toda quarta-feira, 10 horas da manhã, vai ter vídeo aqui. Isso porque a gente continua gravando para poder fazer uma frente de vídeos, para poder os vídeos voltarem a ser duas vezes por semana no outro mês. Beleza? Então em agosto tudo volta à normalidade, beleza? Continua acompanhando o canal, as séries, gente, tá ficando muito maneiro, então não vai perder, beleza? Ó! Um beijo, um queijo e segue a gente em todas as nossas redes sociais. Valeu, galera!